Fala, filhotes! Como estão vocês? Vocês estão vão, né? Eu espero que sim. Olha só, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Retromusicando. Hoje nós vamos falar sobre um famoso cantor grego, por sinal me surpreendeu. Achei que ele era italiano, mas não, o cara é grego, dos anos 70. É o Demis Roussos. Solta um trechinho aí, produção. Bom, ele nasceu no Egito, mas se mudou para a Grécia na adolescência, onde começou sua carreira musical. Demis fez parte da banda de rock progressivo Aphrodite Shield e depois seguiu a sua carreira solo, fazendo sucesso em todo o mundo com suas canções românticas e sua voz inconfundível. Ele vendeu milhões de discos e recebeu vários prêmios e homenagens ao longo de sua carreira. Após o seu período de maior sucesso, Roussos viveu uma vida pacata, até ser abalado por um evento traumático que o levou a voltar a cantar e participar de eventos que promoviam a paz e o cuidado pelo meio ambiente. Então, se você gosta de boa música, considere se inscrever no nosso canal. Aqui você encontra curiosidades e biografias sobre os melhores artistas e músicas dos anos 70 aos anos 2000. Agora, vamos conhecer um pouco mais sobre a vida de Demis Roussos. Artemius Ventures Roussos. Uau! Conhecido como Demis Roussos, nasceu no Egito, na cidade de Alexandria. Ele era o filho mais velho do casal George e Olga. Apesar de também terem nascido no Egito, seus pais eram de origem grega. Então, em sua certidão de nascimento, ele também foi registrado grego. O mesmo ocorreu com seu irmão mais novo, o Kostas Roussos. O pai de Demis era um renomado arquiteto e podia proporcionar para sua família uma vida bastante confortável. Mas devido a uma crise diplomática, eles foram obrigados a se mudar para a Grécia. Durante a chamada crise do Suez, as pessoas que desejavam permanecer no Egito foram obrigadas a renunciar à pátria de seus ascendentes e assumir a cidadania egípcia. George Roussos não aceitou a resolução, decidindo assim manter para si e sua família o registro como cidadãos gregos. Por isso, teve que deixar o país. Demis tinha 15 anos quando deixou Alexandria e foi morar em Atenas. Nessa época, ele já falava três línguas. Olha só, eu nessa idade malmente eu consigo falar português. Mas vamos lá. Eles falavam o árabe, o grego e o inglês. Roussos também era apaixonado por jazz e tocava trompete, violão e bouzouki, um instrumento de três cordas de origem grega. Em Atenas, seu pai não encontrou tantas oportunidades profissionais como tinha em Alexandria. A família passou então a enfrentar dificuldades financeiras, obrigando George a viajar constantemente para buscar o trabalho. Em meio a esse contexto, Demis encontrou uma forma de ajudar a família com as despesas da casa, tocando trompete em casas de dança. Em 1964, Demis Roussos entrou na formação de uma banda chamada Beatniks. Na banda, ele conheceu baterista Lucas Sidera, que tinha uma grande amizade com o famoso músico grego Vangelis, e com quem Demis trabalharia em pouco tempo depois, em alguns grupos futuramente. Para interagir com os Beatniks, Demis aprendeu a tocar baixo e guitarra, já que o trompete não era um instrumento que se adequava ao estilo da banda. Ainda em 1964, Roussos deixou o Beatniks para se juntar ao seu primo Joe Misha, na banda The Idols. Nesse grupo, ele ainda era instrumentista tocando baixo e guitarra e cantando apenas ocasionalmente, enquanto seu primo atuava como vocalista principal. Entre 1966 e 1967, Demis mudou de banda novamente, passando um breve período com os Minis, de que também fazia parte o baterista Lucas Sideras. Com os Minis, Demis ampliou as suas participações como vocalista. Nesse ano também, Lucas Sideras levou Demis para conhecer Vangelis. Esse encontro foi fundamental para que os três músicos decidissem deixar a Grécia e partir rumo ao sucesso internacional. Nessa época, apesar de bastante jovem, Vangelis já era o mais bem-sucedido dos três e tinha larga experiência como músico. Nesse período, o que mais se tocava na Grécia eram interpretações de sucessos internacionais. A ideia de Vangelis, Demis e Lucas era produzir suas próprias canções, alinhando o estilo e os instrumentos gregos à música pop. Assim, a partir do verão de 1967, Demis Roussos começou a participar de alguns projetos com Vangelis. Seu principal objetivo não era apenas fazer sucesso, e sim
arrecadar dinheiro para financiar viagem e hospedagem na Inglaterra, onde pretendiam iniciar a sua sonhada carreira internacional. Em 1968, Demis e Lucas viajaram de trem para a Inglaterra. Vangelis os seguiu logo depois, após resolver algumas pendências em Atenas. Eles já chegaram em Londres com uma fita demo com 3 músicas e com a promessa de um produtor da Phonogram, que os apresentaria aos admiradores da gravadora em Londres. Entretanto, quando Demis e Lucas chegaram à Inglaterra, tiveram seus vistos de entradas bloqueados pela alfândega, que os traria identificando como músicos. Naquela época, muitos jovens tinham o mesmo plano que eles, e a Inglaterra vinha dificultando seu progresso no país. Restou aos dois irem para Paris, onde chegaram em abril de 1968. Assim, os três acabaram se fixando em Paris, onde finalmente conseguiram uma entrevista com o produtor da Phonogram na França, que acabou fechando o contrato com a banda, que foi batizada de Aphrodite Shield. O Aphrodite Shield se tornou um grande sucesso de vendas desde o primeiro álbum, que trouxe a música Rain and Tears. Essa canção se tornou uma espécie de hino da população jovem da França. Conforme o próprio Demis Roussos explicou em diversas entrevistas, uma das razões do sucesso de Rain the Tears foi a associação que os jovens fizeram entre a letra da música e as bombas de gás lacrimogênio que eram lançadas contra os estudantes durante uma série de protestos que aconteceram no país em 1968. A música também foi bastante executada na Inglaterra e em toda a América do Sul. A voz de Demis, aliada à capacidade musical de Vangelis, garantiram outros grandes sucessos para a banda, tais como End of the Road, It's 5 O'Clock e Spring, Summer, Winter, The Fall. Apesar do sucesso alcançado, essa foi mais uma das bandas de Demis que teve uma curta duração. O grupo se desfez em 1971, antes do lançamento do seu último álbum, que só saiu em 72. Esse disco fez com que a gravadora gastasse muito dinheiro, mas não recebesse o retorno esperado. As músicas eram bem diferentes daquelas que o público estava acostumado, embora o conteúdo desse álbum seja cultuado e considerado um clássico do gênero atualmente. O fracasso desse disco somou-se ao fato de que Vangelis estava decidido a dar outro rumo à sua carreira, se voltando a produzir apenas em estúdio. Depois que Vangelis deixou de acompanhar a banda em suas turnês, Demis Roussos e Lucas Sideras continuaram a viajar com a banda por mais algum tempo, alternando a participação de outros instrumentistas, até decretarem oficialmente o seu fim. Mesmo assim, Roussos continuou amigo de Vangelis. Eles lançaram alguns álbuns como uma dupla durante a década de 70. Após o rompimento da banda, a gravadora decidiu investir no sucesso que a voz de Demis Roussos havia alcançado internacionalmente. Assim, em 1971, o cantor lançou seu primeiro compacto simples solo. Não foi um recomeço fácil, claro, e conforme contou Demis em várias de suas entrevistas, foi preciso muito empenho para fazer com que sua música chegasse às rádios. Nessa época, ele já havia se casado e sua primeira filha, Emily, tinha acabado de nascer. Roussos viajava em seu próprio carro com a família e seus cães de estimação para participar de festivais em toda a Europa. No fim, todo o seu esforço foi recompensado e Will Shall Dance, seu segundo single, alcançou o topo das paradas de sucesso na Europa e América Latina. Toca um pouco aí, produção. We shall dance, we shall dance, the day we get a chance. Logo a seguir, Demis gravou o álbum On the Greek Side of My Mind, que paralelamente ao compacto simples We Shall Dance, figurou entre os 5 discos mais vendidos em toda a Europa. Esse álbum permitiu que ele se reencontrasse ao seu estilo clássico, mesclando a música mediterrânea ao pop. Entre vários sucessos, a música que consagrou aqui no Brasil foi Forever and Ever. Aqui no nosso país, ele lotou o estádio do Maracanã, que na época tinha capacidade para 150 mil pessoas, façanha que só havia sido realizada por Frank Sinatra. Em 1981, Demis decidiu retirar-se dos palcos, mas temporariamente, e mudar-se com a família para um lugar onde não era conhecido. O estado era Califórnia, nos Estados Unidos.
Lá, ele emagreceu, acredite, 54 quilos e decidiu aproveitar a vida viajando pelo mundo. Depois de algum tempo nesse estilo de vida, ele passou a alternar a residência entre a Inglaterra e a Grécia. Em 14 de junho de 1985, juntamente com a sua terceira esposa, o avião no qual viajavam de Atenas a Roma foi sequestrado. Ter visto a morte de perto levou o cantor a refletir sobre o valor da vida, decidindo assim a reassumir sua carreira de cantor com gravações e show ao vivo, no qual ele considerou uma forma de contribuir para um futuro melhor para a humanidade. Nessa segunda fase, Demis gravou mais de 20 canções e compilou o álbum The History of the Demis Russos. Paralelamente, ele participou em eventos pela paz que procuravam resolver problemas ambientais. Durante os anos 2000, ele viveu uma vida tranquila em sua casa na praia na Grécia, junto com o seu segundo filho, Cyril, de quem ele tinha guarda desde quando se separou da sua segunda esposa. Em 2005, ele, que já não se apresentava no Brasil há 25 anos, veio para fazer 3 apresentações que marcaram a sua última passagem pelo país. Seu último disco foi lançado em 2009. Russos faleceu no dia 25 de janeiro de 2015, após permanecer um longo período internado em um hospital em Atenas. A sua filha Emily anunciou que o pai morreu de um câncer fulminante no estômago. Apesar de ter sido contemplado com mais de 100 discos de ouro, platina e diamante, a sua fama sempre foi maior na Europa e América Latina. Nos Estados Unidos, Demis só teve um único álbum de sucesso, o LP Demis, que lhe rendeu um disco de ouro. Ele foi casado 3 vezes e deixou 2 filhos. Se você gostou dessa homenagem a Demis Russos, deixe o seu like e se inscreva no canal para acompanhar mais conteúdos como esse. Por hoje é só, pessoal, nós ficamos por aqui. Até a próxima e tchau!